vai tirar as nossas dúvidas é o cirurgião dermatológico Luiz Fernando Fleury. Doutor, muito obrigada por ter vindo. Bom dia. Bom dia. Todo mundo, quando pensa no câncer de pele, já fica aterrorizado, né? Mas a gente pode cuidar da pele para não ter que passar esses momentos assim de tanta preocupação, de tristeza e até ter que enfrentar um tratamento, né? Sim, a gente deve, né, cuidar da nossa pele diariamente e prevenir, principalmente, além de cuidar dessa prevenção do sol, o diagnóstico precoce é muito importante. Em qualquer câncer, na pele é mais fácil, porque a pele é um órgão exposto. Então, ter atenção à nossa pele, a qualquer manifestação nova, fazer esse diagnóstico bem no início faz toda a diferença. Vamos falar então, doutor, daquelas pessoas que trabalharam, por exemplo, a vida toda expostas ao sol. Chega aí uma idade de 30, 50 anos, qual que é a idade que essas pessoas têm o resultado dessa falta de cuidado com a pele, da falta da prevenção? É, o efeito do sol, ele é... como fator de risco para câncer de pele, é cumulativo, que a gente fala, e vai progressivo. Então, tem pessoas que podem manifestar bem cedo, na primeira e segunda década de vida, e tem outras vão aumentando de acordo com a idade progride, né? Então, quanto mais velho, maior a chance de apresentar câncer de pele. Certo. A pessoa sozinha que está assistindo a gente, ela consegue identificar algum sintoma, dói alguma parte do corpo? Aqui a gente está vendo a imagem de um senhor mostrando aqui no couro cabeludo dele, né? Tem menos cabelo, então a gente vê que está muito mais exposto ainda, né? Quais são os sintomas? Como é que a pessoa vai? Porque às vezes demora para procurar o senhor, por exemplo, né? O couro, eu brinco com meus pacientes, quando já não é mais cabeludo, né? Ele fica exposto ao sol, né? E é uma área muito importante, né? A área calva é muito, muito frequente câncer de pele. Então tem que ser... E a área com cabelo também, a gente esquece de prestar atenção ali em pintas e lesões na área do cabelo mesmo, do couro cabeludo, é lugar de aparecer câncer de pele também. Tá certo. Então, chegando aqui perguntas pra gente sobre esse tema. Tenho muitas pintas no corpo, isso é sinal de câncer de pele? O que que é relacionada a câncer e o que é uma pinta comum? A pinta não é que ela é sinal de câncer de pele, mas ela deve ser um sinal de preocupação, de maior alerta. Quem tem mais pintas tem que ficar mais atento a essas pintas. Porque tem câncer que tem maior incidência em quem tem pinta, que é o melanoma, é um câncer muito importante, que ele não é o mais frequente, mas é a principal causa de mortes por câncer de pele. E ele é mais frequente quem tem muitas pintas. Então, quem tem muitas pintas tem que colocar na sua agenda anual, pelo menos, a consulta com o dermatologista para um check-up, uma avaliação de todas essas pintas. E prevenção, fazer, pelo menos uma, né, vez na vida, um exame que chama dermatoscopia, mapeamento, uma avaliação completa de todas essas pintas. Tá certo. Quem tem melasma precisa se preocupar, doutor? Melasma? Não. Melasma é uma preocupação estética, mas já é um sinal que a pele está mais exposta ao sol. Porque o melasma sem sol não existe, né? Então, a pessoa que tem melasma, ela tem uma sensibilidade maior ao sol também. Chegou mais uma pergunta para a gente aqui. Pessoas brancas têm mais chance de desenvolver câncer? Então, quer dizer que as pessoas de pele negra, as pessoas morenas... Não precisa passar protetor solar, que eu ouço muita gente falando isso, né? Às vezes alguém me encontra na rua, nossa, você é tão branquinha, você não pode ficar no sol. Mas o cuidado não é só comigo, não, quer ver? Essa afirmação é verdadeira, né? Pessoas brancas têm mais chance, mas o contrário não é verdadeiro, né? Que o moreno não precisa preocupar, ou os negros não precisam preocupar. Tem câncer também, só que a melanina gera uma proteção, né, maior ao sol. Tá, gente, eu vou negar pra vocês não, viu? Eu amo ir pro Araguaia, amo o sol, mas o sol não gosta muito de mim, viu, doutor? Então, não, ou eu não fico nele, mas eu fico sempre de protetor solar. Agora vamos resolver aquela questão aqui, doutor. Qual o fator do filtro solar que eu devo comprar? Qual realmente funciona? Até 50, 60, quanto maior, mais proteção? Ou existem muitas lendas, muitos mitos a respeito disso? Não, um dos mitos é esse, que acima de 30 é tudo igual. Não, senão não existiriam os mais altos, né? Quanto maior, maior a proteção. Tem pessoas, igual essas que mostrou aqui, que têm câncer de pele, pessoas de pele bem, bem clara, vão precisar de um fator maior, né? Outras, um fator 30 para a população
geral, se bem usado, ele está suficiente, né? Então, por isso existem várias marcas e várias variações de filtro de solar, porque tem variações de pele, tipo oleosidade, cor de pele. Então, por isso a gente tem esse arsenal imenso. Hoje não tem desculpa para não usar, né? E hoje tem muita tecnologia, né? Então, fator 30, 60, esses são ideais aí. 30, 50, 60, 70, sempre 90. Acima. Depende da pessoa. Eu sempre compro assim, gente, o maior que eu acho. Bronzeamento natural é perigoso? Aquele das fitinhas, as meninas gostam de fazer, né? O que acontece, por exemplo, depois desse tipo de bronzeamento, por exemplo, natural? Começa a descamar toda a pele, fica vermelho. E aí, é perigoso? É perigoso, né? A gente tem mania hoje de falar que tudo é natural, é saudável. Não, o sol é natural, né? Então, ele tem que ser usado com moderação. O bronzeamento natural é colocar a pessoa no sol. É natural, nada mais natural. Nada de excesso. Do que esse tipo de bronzeamento, mas ele faz mal. Tá certo. Mais uma pergunta chegando no nosso WhatsApp aqui pro doutor. Bom dia, eu tenho muita psoríase. Qual cuidado eu devo tomar? O risco é maior? Não. É uma das poucas doenças em dermatologia que a gente vai incentivar o uso moderado do sol, né? O sol faz bem para a psoríase, né? Não quanto mais sol, melhor, mas uma exposição solar leve vai ser bom para a psoríase. Ela não tem maior risco de câncer de pele, não. Tá certo. Bronzeamento artificial, já que a gente está falando hoje, está vendo o sol, né? Todo mundo quer aproveitar, tomar um solzinho, melhorar a cor. Aquele bronzeamento que entra naquela câmera, tudo, aquilo lá faz mal para a pele, doutor? Também, né? O bronzeamento, se ele está produzindo melanina, é porque o corpo está tentando defender da agressão sofrida pela radiação ultravioleta, está tentando se proteger. Então, se você está protegendo, é porque está tendo uma agressão, ela faz mal, né? Se é natural, se é câmera, se é artificial, vai fazer mal. A não ser aquele que passa aquele artificial que passa uma substância, jato ou cremes, porque aquilo vai fazer uma maquiagem assim e dar uma dá aparência. Um up no visual, dá uma aparência não de bronzeado, mal. Tá certo. Doutor, agora a última pergunta é a minha. Eu nunca vou ficar morena, né, doutor? Não adianta ir pro sol, né? Não, a gente tem que. Pode conviver com o sol, mas não precisa. Sem exageros. Muito obrigada pela participação do senhor. Eu que agradeço. Foi muito bom a oportunidade, ter certeza que esclareceu muita gente aqui em casa. Muito obrigado. Obrigada, viu? Ordens. Esse foi o nosso quadro Pergunte ao Especialista.